Por anos, você tem evitado a Terra. Eu pedi a sua ajuda várias outras vezes, e você sempre deixou as ligações irem direto para a caixa de mensagens. É, pois é. Agora é diferente. Quanto você sabe sobre sua equipe de segurança? Como assim? Quanto eu sei sobre eles? Fury, temos que ser bem cuidadosos agora. Você não está em forma para a luta que está diante de nós. Esse é só o começo. Essa guerra é minha. Sozinho. E eu sou a última pessoa que restou entre eles e o que eles querem. E o que seria?